segredo entre a gente. Que insiste em bagunçar a minha mente. Vai passar um dia, mas ainda não passou. Eu sei que você poderia ter escolhido alguém menos complicado. E não tivesse no presente uma pessoa no passado. Aceitar essa situação é uma forma de amor. Mas eu preciso que você me faça. Sertanejo, Brasil Latin Open.